Vamos sair, Miguel? Não. Achei ela! Meu Deus do céu. É esse aqui mesmo? Não sei. Ué? Olha esse pincel. Não sei porque eu entrei aqui, aqui tem promoção. Eu sabia que eu tinha tanto pelo no meu rosto assim. Meu rosto tá lisinho assim, sabe? Oi, gente! Hello! Hoje é sexta-feira, o Osmar acabou de chegar em casa e estamos indo comer marshmallow com Tico e Teco. E a gente tá indo junto com a Aline. Se vocês não conhecem, eu vou deixar o canal dela aqui embaixo. E esse hotel, você não paga pra entrar e ir lá participar do comer marshmallow com Tico e Teco. É uma programação super legal pra ir com as crianças. E a Aline tem o Luca e tem a Nina agora. Passar no mercado antes pra comprar os marshmallows e o chocolate. Ela falou pra mim comprar um kitzinho, que aqui eles têm o costume de assar o marshmallow e colocar dentro de uma bolachinha, sabia? É? Uhum. Aí você come tipo como se fosse um lanchinho, assim. Aí ela tava explicando que nos mercados tem já pronto o kitzinho, já com a vareta, com a bolachinha, o marshmallow, mas não deu pra ele chegar antes. E aí a Aline deve estar louca comigo, porque eu falei assim, não, imagina, vou no mercado, vou comprar tudo os kitzinhos, e aí a gente vai se encontrar lá. Mas ela falou que não tinha problema, se não desse tempo de comprar, eles tinham lá pra vender na hora. Aqui tem muitas atrações assim, gratuitas, que não é muito divulgado pra quem vem pra cá passear, ou até pra quem mora aqui. Então a gente tá indo lá e eu vou mostrar tudo pra vocês. Curiosa pra saber como que é a fogueira, qual que é o gosto do marshmallow. Assado, né? Porque o marshmallow já comemos. Tenho certeza que alguém vai dormir. Já jogaram. Agora a gente chegou aqui nesse hotel, ó. Contemporary. E aí daqui a gente vai pegar um barquinho. A Aline já chegou lá. Ela acabou de mandar pra mim. O hotel que a gente vai tá cheio. Então a gente tem que fazer toda essa logística pra chegar lá. Dá pra ir também da Disney Springs. A gente pega um ônibus e vai até esse hotel. Olha só, esse aqui é o nome do hotel. Contemporary Resort Disney. Chegamos aqui, onde pega o barquinho agora. Tá cheio de piratas. Tem um pirata ali atrás. Falou que tava de olho no Miguel, né, Miguel? O pirata aí. Agora a gente vai no próximo. Acho que é aquele que tá vindo ali, ó. Ai, que bonitinho. Olha lá o outro pirata. Chegamos aqui no hotel, agora a gente precisa pegar um ônibus pra levar a gente até a fogueira. Hoje a gente tem que pegar o Yellow ou o Orange, e aí tinha o Yellow parado aqui. A gente veio correndo e chegou aqui na porteira, ele saiu. É esse aqui mesmo? Não sei. Ué? Ele falou que vai vir um. Ele acabou de perguntar e ele não sabe. A Aline já falou que acabou tudo. Acabou o show, acabou o Tico e Teco. Começou o filme agora, a fogueira ainda tá acesa, vai ficar acesa mais 2 horas, a gente tá morrendo de fome. A gente ficou muito tempo esperando o barquinho pra trazer a gente até aqui. Chegamos! Até que enfim! Aqui já tem uma fogueira e agora eu preciso achar a Aline. Tem uma barraquinha que tá vendendo marshmallow. Miguel tá aqui. Cadê? Vocês não estão entendendo. A gente combinou às 6. Que hora que eu cheguei? 9? Acabou o filme, acabou tudo. Nem o filme que passa depois do show não conseguimos. Conseguimos comer aqui, ó. A Aline falou como é o nome disso? S'mores. S'mores. São muito tradicionais aqui nos Estados Unidos. Eu não conhecia isso quando eu morava no Brasil. Não sei se lá pra... Ah, você é lá do sul? Sim, mas se você não, é lá do sul não conhece, então não tem mesmo. Porque eu imaginei que lá pra baixo pudesse ter. E aí é bolachinha, né? Com marshmallow e chocolate, olha. Aí a gente comprou ali um pacotinho nessa barraquinha que já fechou. Aí veio o palitinho
O palitinho, chocolate, marshmallow. Olha quanto marshmallow vem. E bolachinha, ó. O cara do ano vem nós montando de novo, mas o que vocês vieram fazer? É. Aí a moça tava dando boa noite ali, o fogo tá apagando. Daqui a pouco ela apaga as luzes. Mas tem gente comendo aqui ainda. E a gente tá sentado aqui no chão mesmo, ó. Comendo. Gente, isso aqui é muito, muito gostoso. A gente monta tipo um sanduichinho com marshmallow quentinho, aí coloca o chocolate e fecha, assim. Muito gostoso. O Miguel tá fazendo gracinha. Olha lá. Olha. Você não deixa? Você não quer deixar o papai comer? Não, se ele não comeu, eu vou comer. Técnicas de pai, vocês estão vendo, né? Falei pra ele, se ele não comeu, eu como. Cadê o Luca, Miguel? Keep each other warm while we stand and watch a choir performing all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love. And in a while we're gonna go inside and drink our A casa que eu tinha tá toda bagunçada. Você vai ajudar ela a arrumar? É. A gente acabou de dar tchau pra Aline e a hora que a gente tava vindo, ela falou assim: Miguel, a minha casa tá uma bagunça, porque a Aline vai mudar. Me ajuda a arrumar? Aí agora ele tá falando, eu vou na casa da tia arrumar. A gente ficou lá 20 minutos no máximo. E a Aline vai embora essa semana. Se você quer saber pra onde que a Aline vai, eu vou deixar o link do canal dela aqui. Ela conta tudo pra vocês, o que tá acontecendo e o porquê ela vai embora. Ai! Por que você deu esse pau na mão do teu filho? Porque é dele. Ah, é dele. Aí no meio do caminho a Aline falou assim: você vai levar isso pra casa? O costume é jogar fora, né? O pauzinho do marshmallow. Todo mundo jogou fora, não é costume. Eu não vi! Os Mar tá doido pra ir no banheiro. Paramos aqui no Walgreens. Gente, vocês acreditam que eu nunca entrei nessa farmácia? Desde quando a gente mudou? É aqui? É. Preciso de shampoo. Ele vai no banheiro. Gente, olha o tamanho disso aqui de maquiagem. Olha, no Walmart é mais barato. É 5. Olha esse pincel. É uma rosa. Tá R$7,99 pequenininho. O grande tá sem preço. Olha isso, que legal. Olha, essa daqui eu já ouvi falar. Cílios, eu vou aprender a colocar cílios, amor. Estamos na fila, uma pequena fila. Temos LOL na farmácia também. Tem até comida na farmácia. Tem sorvete, frutinhas. Tem fruta. Vem pra comprar shampoo e compra tudo menos o shampoo. Chegando em casa, vou mostrar pra vocês a escova do Osmar. Aí eu falei, a elétrica você não vai conseguir morder. Se você conseguir morder isso. Ui, que agonia! É boa? Aí eu comprei isso daqui, ó, pra passar na boquinha do Miguel. Uma pomadinha pra cicatrizar a boquinha dele. É boa. Você conseguiu morder ela? Não, vou morder. Não é que eu mordo, é que eu forço muito. Peguei um negocinho que eu vi uma menina testando, não sei se funciona. É tipo uma faquinha? Não. Tirar, assim, a sobrancelha, tirar os pelinhos, sabe? Ó, olha aqui o desenho. E aí foi R$3,99. Aí veio 3, vou testar e falo pra vocês, chegando em casa. Só vai passar no mercado pra eu comprar o shampoo, porque o shampoo que eu tô usando tá deixando meu cabelo muito seco. Meu Deus do céu. Depois daquela loucura que eu passei lá na loja de $1, gente, eu tenho medo quando a polícia para assim. A gente estacionou, parou 2 carros de polícia, só que eles estavam perguntando alguma coisa pro carro do lado. Talvez ele fez alguma coisa no trânsito e aí a polícia veio atrás dele. Mas depois daquele doido que brigou com a polícia, eu fico morrendo de medo, assim. Aí o Osmar abriu a porta, ficou olhando e falei, fecha essa porta. Aqui você espirra, sai Mickey aí do nariz. Brinquei. Não, no seu caso você espirra e sai pombo. E eu já passei um negocinho na boca do Miguel, né, filho? Olha como tá rachadinha a boquinha dele. Aqui o ar é muito seco. Ixi, vamos que vai fechar. Rapidão. 1 minuto pra fechar. Vou correr pra pegar o shampoo. Eu sei porque eu entrei aqui. Aqui tem promoção. De menina. Aqui é de menino. Ai, que legal. Esse aqui é de fralda. Ai, aquelas fraldas ecológicas.
Vamos ver se eu acho aqui o shampoo. Achei. Vou levar esse daqui, ó. Eu vi a Claudinha Estocco falando que ela tava usando esse e ela tinha gostado bastante. Oi! Isso, corre, corre que tá fechando. Abre. A polícia foi embora. Chegamos em casa, o Mar tá procurando cupom. E olha aqui. Vocês acham que isso aqui é escova de gente? Olha isso. Isso porque ele disse que ele não morde a escova dele. Não, ele tem que força muito. Agora eu quero ver o senhor fazer isso com essa daqui. Isso aqui tá dizendo que pode tirar todos os pelinhos do rosto. Como que eu posso explicar, amor, isso aqui? Comer uma leite moça com molho. Não sei se dá pra vocês verem, mas sai os pelinhos, olha só. E sabia que eu tinha tanto pelo no meu rosto assim? Não é uma gilete, que ele não corta o dedo, sabe? Imagina se eu tô passando assim, aí eu espirro, arranco minha sobrancelha fora. Não, depois arrancar até o bigode. Não fiquem com isso na mão. Agora a gente vai tomar banho e vamos dormir. Já que a gente não conseguiu nem brincar com o tico e teco, meu rosto tá lisinho assim, sabe? Bye! E vocês acham que a nossa noite já terminou? Que o Miguel tomou um banho de 5 minutos e foi para a cama? Quem que não queria tomar banho? O Miguel. E por que o Miguel tá aí dentro dessa banheira? Que nunca tinha feito tudo isso aqui de espuma. E foi só um restinho que tinha dentro, já acabou. Essa banheira aqui é aquela bem padrão que tem em todo apartamento. E ela não é tão grande, mas o Miguel se diverte nessa banheira. Você vale mais que o mundo inteiro. O shampoo que eu tava usando é aquele dali, ó. E olha o tamanho dessa embalagem. Aí eu acho que meu cabelo acostumou, porque tem disso, né? Vamos sair, Miguel? Ó, tchau, gente. Vou terminar de tomar meu banho. Concentração dele. Having so much fun. The snowman is twice the size as me with a smile. It's quirky.